Oi, oi, meus amores! Eu sou a Isis, do Coisa de Fotógrafa. Se você não conhecia o canal ainda ou não está inscrito, se inscreve aqui embaixo, ativa as notificações, porque eu quero te ajudar a viver de fotografia. Nesse vídeo, a gente vai falar um pouco sobre fotografar em locais que precisam de autorização, como funciona, se dá, se não dá, quais os esquemas, se precisa pagar, como explicar isso para o cliente, porque nem sempre a gente consegue autorização. Então, se você tem dúvidas sobre isso, fica aqui porque esse vídeo vai te ajudar muito. A primeira coisa a se fazer é se informar como funciona, sobre como funciona o local que você está pensando em fotografar ou que o cliente sugeriu. Você precisa entender primeiro se existe a possibilidade de você fotografar ali, porque alguns lugares já vão te falar de cara que não pode, que não tem a possibilidade, que é proibido, que nem pagando pode. E se a resposta não for um não de cara, aí você vai para a segunda etapa, que é saber se paga, se não paga, qual o valor. Não deixa para lá na hora com o cliente vocês descobrirem quanto que custa, porque tem lugares que cobram realmente muito caro e aí é uma situação muito chata que pode ser evitada se você se informar antes. E aí, dentro dessa questão do pagamento, entra uma outra dúvida muito comum de vocês, que eu recebo direto, que é sobre quem paga esse valor da locação. Na minha opinião, se o cliente escolhe uma locação que é paga, seja um ambiente externo, um parque, uma livraria, um hotel, uma pousada, se o cliente optou por um lugar pago, esse custo deve ser dele. Porque quando a gente passa o nosso orçamento, normalmente é para fotografar na casa do cliente, no seu estúdio ou em um ambiente externo. Não tem ali o preço da locação de um espaço, tem só os seus custos, né? Então isso é um custo extra, um custo à parte. Até porque o preço para cada cliente, de acordo com o lugar que ele escolher que é pago, vai ser diferente. Então não tem por que embutir isso no seu trabalho. E eu percebo também que existe um certo medo de avisar para o cliente que um lugar é pago. Mas, gente, coloca na cabeça de vocês de uma vez por todas que esse custo não é um custo a mais do seu trabalho. Você não está cobrando mais caro para ele. Isso é uma coisa do lugar que ele escolheu. O cliente não precisa nem te dar esse dinheiro. Esse dinheiro vai direto para o estabelecimento. E ele também tem a opção de não pagar e não fazer ali se ele achar caro ou se ele não quiser ter esse custo a mais. Então, não fiquem preocupados de avisar, de falar para um cliente o preço do lugar que ele quer fotografar. Você não está cobrando a mais para ele, seu preço mantém o mesmo. Você só está informando que se ele quiser fotografar naquele lugar específico, o lugar cobra uma taxa de X reais. Mesma coisa acontece em maternidade, tem maternidade que cobra um valor para ter fotógrafo de fora. Você não tem que embutir a taxa do hospital no seu preço, porque senão você cobraria, sei lá, R$ 700 e mais 150 da taxa. E o seu preço parece que é 850, mas não. 150 são do hospital, o cliente que se resolve com o hospital se ele quer, se ele não quer. E tem outra coisa também. Se for um trabalho de portfólio que você é que quer fotografar no lugar que é pago, aí sim eu acho que esse custo deve ser seu, porque é você que está optando por fazer ali e não o cliente, né? O seu portfólio. Então é um investimento. Mas em outros casos, é como eu falei mesmo, de repassar para o cliente. E aí, decidindo isso do pagamento, ou se não tiver custo nenhum, o próximo passo é saber quais dias e horários que o lugar libera para fotografar, se tem um período ou uma data restrita, se precisa ajeitar, agendar antes, ou se é livre, só chegar. É essencial ter essas informações porque às vezes você vai fotografar num lugar no final da tarde, 4 horas, 5 horas, e o local só fica aberto até as 3. Ou então você vai lá num domingo e só pode fotografar durante a semana. Então, para evitar qualquer tipo de engano e de chegar lá com o cliente e não poder entrar, não poder fazer, se informa sobre a disponibilidade e sobre agendamento. E em lugares que você não conseguiu confirmar ou alguma coisa assim, já deixa um plano B combinado com o seu cliente, caso não role de fazer nesse lugar. E aí, gente, sempre que vocês souberem dessas situações, já evita também de ir para o lugar que é chato, tá? Porque é uma situação muito ruim, inconveniente, estressante, tanto para você quanto para o cliente, de ser expulso de algum lugar, ainda mais um lugar que ele criou expectativa de ter foto ali, e ainda tem que ir para outro lugar que não estava programado, fora todos os outros problemas que essa situação gera, né? De atrasar o ensaio, porque tem que ir para outro lugar, às vezes teve custo de estacionamento, e aí o seu cliente teve que parar ali e pagar. Vai ter que pagar um outro lugar, enfim. Sempre que você souber disso, já explica para o seu cliente, caso ele queira muito esse lugar específico, para tentar mudar de ideia e fazer encontrar um outro lugar que seja mais tranquilo, que não vá dar dor de cabeça. Ah, e uma outra coisa legal de falar também é que tem alguns lugares que não podem ser fotografados e às vezes não pode nem entrar, mas
Às vezes você consegue autorização se você tiver uma ligação com alguém dali, ou alguém que trabalha no lugar, ou seu cliente tem contato. Por exemplo, tem algumas áreas da Marinha que, obviamente, não é permitida a entrada aleatória, né? Mas aí, às vezes, uma cliente sua é da Marinha, e aí ela entra, ela trabalha naquele lugar, ou o marido dela trabalha, e ela consegue a sua autorização, autorizar a sua entrada para você fazer um ensaio deles. Teve um ensaio que eu fiz na Fiocruz aqui no Rio, foi a mesma coisa. A cliente trabalhava lá e conseguiu autorização. E aí, eu não sei como que funciona para quem é de fora, né? Porque todo o esquema para fotografar lá não fui eu que fiz. E seria diferente o processo se fosse eu querendo fotografar uma outra pessoa que não trabalha ali. Teve outro ensaio que eu fiz há pouco tempo atrás, foi no sítio que os meus clientes tinham casado, então os donos do sítio liberaram deles fazerem lá. Por eles já serem clientes, e eu não vou conseguir chegar lá com outras pessoas aleatórias que não casaram lá e fotografar. Deu para entender? Então é uma coisa legal de você se informar, passa tudo certinho pro seu cliente, e sempre que a pessoa tem um lugar, um acesso assim, que eu só vou ter acesso com eles, eu tento fazer nesse lugar, porque é uma oportunidade única se o lugar for legal, sabe? Eu fotografo sempre em locais públicos ou na casa do cliente, então quando eu tenho a chance de ir para um lugar diferente, se for legal, eu dou preferência de fazer lá para ter essa outra locação, que eu adoro ter locação diferente. E para fechar, uma dica super importante que eu percebi por experiência própria, que se a autorização precisa ser feita pessoalmente ou por telefone, por e-mail, pede para o seu cliente solicitar as informações. Porque às vezes tem lugar que já implica de cara com o fotógrafo e diz que não pode, ou que é pago, ou enrola pra caramba para conseguir autorização. E quando é uma pessoa normal ligando que vai ser o fotografado, né? Eu percebo que o atendimento às vezes é melhor, dá mais certo, e a pessoa já consegue com mais facilidade, pelo menos, a autorização. Pelo menos aqui no Rio, com as experiências que eu tive, já aconteceu inclusive de eu ligar, não explicarem direito como funciona, ou já falarem que não de cara, e meu cliente ligou em seguida e falaram que podia. Então, acontece. E essas situações específicas, assim, da rotina da nossa fotografia, eu abordo sempre nos meus cursos, e principalmente esses detalhes sobre antes da sessão, esses truquezinhos para correr tudo certo, sem estresse, eu falo muito no curso Move. Eu explico bastante sobre todos os detalhes que envolvem esse processo antes do clique, tanto com o cliente, quanto o nosso lado profissional mesmo, como quais equipamentos usar em determinadas situações. Falo sobre luz natural, sobre direção, edição. E para você não ter mais essas dificuldades e saber prever e lidar com essas situações, procura aqui pelo vídeo ou na descrição o link para você saber e conhecer melhor o Move e poder garantir a sua vaga. Beleza? Vejo vocês por aí, espero muito que esse vídeo tenha ajudado. Se você tem alguma dúvida e quer que eu grave algum vídeo respondendo sobre isso, deixa aqui nos comentários, beleza? Beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!